aqui, Chico. Esse aqui é serviço meu, ó. Meu, os ninhos foi eu que fiz, eu e meu irmão. Ah, é? É, os ninhos de galinha. Aqui, tiramos taquara e fizemos. É mesmo? É, foi serviço nosso. É taquara comum isso aqui? É taquara que tira no mato, não é comum, não é bambuzeiro, não. É outro tipo de taquara. É taquara especial. É uma taquara especial. É uma mais fininha? Mais fininha, é. Ah, tá. A gente vai lá no mato, tira e o meu marido instala e eu e meu irmão desce. Mas é uma coisa mais fina, é mais fininha, maleável. Mais maleável, né? É só dá no meio da mata. Sim, dá no meio da mata. É, deve ser essa mesmo. Então, isso aí é tudo serviço nosso. E aí, dona Fia, começamos o vídeo já, então? Uai, o senhor que sabe. É. Estamos aqui, ué. Estamos aqui, que lugar que é esse aqui? Como é que chama? Aqui é bairro dos Faria, cidade de Pouso Alegre. Pouso Alegre, Minas Gerais. Minas Gerais. Pois é, então, hoje nós vamos fazer uma paçoca de carne, é isso? E vamos fazer uma paçoca de carne. Vai ser do zero ou a carne já está cozida? A carne já está cozida, já. Porque senão demora, né? Panela de ferro, já está prontinha lá. Só ir pro pilão e... Legal. E pilar ela. Vamos começar lá, então, aí eu vou perguntando para a senhora lá. Tá bom. Perguntando do passado. Isso. Aí, seu Luiz, obrigado por você ter apresentado a sogra, viu? Prazer. Foi você que fez propaganda dela, viu? Essa é a minha sogra preferida, por isso. É a preferida? É. As outras são segundo plano, né? As outras é por depois. Aí são meus girassóis. O que a senhora falou que esse girassol é da meia-noite? Noturno. Noturno? Olha, ele, que é isso? Ele abre do lado da noite. Ele abre do lado contrário que lado o sol vai nascer. O sol vai nascer. O girassol nasce do lado do sol, né? É virado pro sol. Uhum. Aí ele nasce virado pra noite. Vamos filmar um pouquinho ele. Isso. Ele dá vários assim, é isso? Dá vários, dá vários. Ah, dá uma Você vê encaixo, que a cor né? dele tá diferente do outro lado. O outro aquele. Normalmente é só uma flor, né? É. Esse aí dá vários. Vai crescendo e dando... A senhora já viu um que tem as pétalas dessa cor meio laranja escuro, meio... Então... É mais ou menos isso, né? É, mas essa daí a pétala tá amarela, né? Mas ela fica mais escura depois, filho? Então, é assim, a primeira vez que plantou ele, que veio a semente, foi da Natura que mandou. A Natura dos cosméticos? É, isso. É que eu que ganhei lá, porque era um trabalho lá que eles estavam fazendo de pra germinar coisas, né? Assim, tá. Pensando em negócios e pensando... Aí eu ganhei a sementinha e minha mãe plantou, mas veio, acho que veio misturado. Tá, parece, alguns. Pode ser mesmo. E aí depois ela tirou as sementes daqueles e replantou aí. Uhum. Ah, já tá aceso, tá quentinho aqui, tá desde... Ó, o pilãozinho já tá aqui. Isso aqui é uma técnica nova pra soprar fogo, pra não precisar levar a cara lá dentro do fogão e a cinza não esparramar. Ah, você sopra pelo buraco. Já vi isso aí, já. Já viu, já? Já vi. Na ponta lá. Eu aprendi lá com o meu amigo Silvio Garcia que você falou. Ah, é? Eu te falei dele, já. Mas você sabe que eu já me falaram disso aí, eu prefiro enfiar a cara lá. Ah, isso aqui é bom. É só fazer um furo pequeno, né? Pequeno, porque senão você sopra e sai com pressão lá. Sai com pressão, né? Aí você enfia a cara lá dentro, né? Tá certo. Então, a carne tá aqui. Opa. A carne já tá torradinha aqui. Dona Fia, que carne você usa pra fazer a paçoca de carne? Olha, Chico, a carne... É uma carne que tem um pouquinho de gordura, né? Na verdade, quando a gente era criança, que o pai matava o porco, a hora que ele começava a abrir o porco, a gente já tirava a carne para fazer a paçoca. Uhum. Era uma carne que ficava ali localizada... Ah, você fazia com carne de porco, carne então. De porco. Esse aí é com carne de porco também? Essa é com carne de vaca. De vaca. É. A carne ficava ali perto do pescoço, eu acho que é a copa do lombo, assim, do lado do pescoço do porco. A gente tirava, já ia pra panela e até o porco tá aberto lá e pra ir pra mesa, a paçoca já tava pronta. Tava pronta. Pra comer e já começou o trabalho do porco. Mas e aí, a carne tem que ficar bem mole pra fazer a paçoca? Tem que estar cozida e frita. Pra ficar sequinha, bem sequinha. Pois é, porque se ela tiver só cozida, ela vai... Não, ela vai desmanchar, mas vai desmanchar sequinha, igual carne de, legal. De sol, né? Sequinha. Uhum. É isso aí. Ok. E a carne, a senhora temperou ela? Como que foi? Eu temperei com alho, né? E só alho. E fritei ela na gordura de porco, né? Refoguei na gordura de porco e deixei cozinhar, depois deu uma fritada. Então primeiro só fritou. Primeiro cozinhei. Refoguei, cozinhei e fritei. Sei. Enxuguei ela bem chutinha pra ir pra farinha. Ah. Senão fica muito mole. Fica muito mole, isso que eu imaginei. Isso aí já tá frita então? Já tá frita. Vamos lá ver que cara que ficou isso aqui.
ver se aparece aqui. Dá pra ver? Pega uma colher maior. Não, não, vai ser. É porque a luz tem que mudar. É. Aí. Tá fritinho. Já vi que jeito que é, então. Tudo na gordura de porco, não? É, eu fiz a gordura de porco. Então, a senhora não tem mais porco aqui, né? Não. Onde que a senhora arruma a gordura? Essa aqui, às vezes eu compro o toucinho e tiro, né? Mas essa aqui eu comprei num açougue lá na borda, que já, eles já fritam, já vem embalada pra gente a gordura de porco nos potinhos. Mas é porco caipira ou? Não sei. A senhora não perguntou? Não. Ok, vou deixar a senhora fazer, agora que eu pergunto demais. É, agora eu vou na horta apanhar um cheiro verde. Opa! Ixi, nós vai entrar na horta, vai ser perigoso, porque eu vou começar a perguntar o que, aí, que tem aí dentro. Tem um monte de coisa aqui. Tem hortelã, tem manjerona. A senhora usa esses chás ainda ou tem só pra precisão, assim? Tem pra fazer quibe, hortelã, mas fazer quibe. Eu não sou muito tomar chá, não. Uhum. Tem a... A senhora é de tomar café? Salsinha, café. É. Tomo café. Café com leite. Café com leite. Café com leite. É a mamadeira de todo mundo, da família inteira, das irmãs todas. Foi café com leite, né? Eu tenho um irmão que levanta 4:30 da manhã pra tomar café com leite. Volta a dormir de novo. Ai, volta a dormir? Volta. Toma café pra dormir? Mamadeira. Não, é assim, ela acorda de madrugada, porque ele tem roça também, né? É. Aí ele toma o café com leite, de que não tá pra roça, vai dormir de novo. Legal. A minha... A rúcula é o... O gerro aí que gosta que dela. Gosta. Isso aqui é levante? Esse aqui, ó. Isso, é. É um outro tipo de hortelã. É. Mas a senhora chama de levante mesmo? Não, eu não... Foi a moça que morava aqui que plantou, que né? Não é menta, não? Não, né? Não, o outro que é menta. O levante, ele não é tão forte. Tem a serralha, tá com cara, né? Que é mesmo. Tem a serralha. Tem os pés de pimenta que tá nascendo. Não. A cebolinha que é... Essa é a cebolinha fininha. Cebolete, né? Cebolete. É. A serralha. A Luísa tá rindo de mim, eles não conseguem falar cebolete, você fica rindo de mim. Aqui meu pé de dália, né? Linda dália, aí, né? Dália. Agora, eu tô vendo que tem bastante, uma predomina aqui, né? Ah, capuchinha. É não, o couve. A couve, sim. E o meu chão de barro também, isso aí é o meu vizinho. Gente, olha lá. Ele não sai da horta. Ele não sai da horta? Ele come minhoca ali no monte de esterco. Maria não tá junto dele? Ah, ele fica sozinho, tô achando que ele tá... A Maria ou ela Lama. Tá chocando e ele tá... Ah, vou mostrar a capuchinha, né? É, tem bastante capuchinha. A senhora come a capuchinha ou não come? Não. Não. Ô Chico, eu não sou muito de comer essas punk, de comer não, mato, porque não? Porque a gente tem tanta coisa diferente pra comer. A couve é uma coisa especial. A couve, né? É bem diferente, né? A couve é muito boa. Nossa, eu amo a couve. Ontem eu tava falando com ele aí, ele também come muita couve, ele gosta demais. Tem couve, por que que eu vou comer mato? Olha, né, gente? Então, olha aqui, é verdade. Pra que que eu vou comer mato? Vou comer flor, não precisa, eu até flor. Olho, mas se é o Chico falou que é bom, mas não vou comer não. É uma heresia perguntar pra mineiro, né, se come mato quando tem couve. Né? Tem o giló, que é muito bom. Gilózinho, giló só come? Como, giló, a berinjela. Esse homerão aqui tá grande, quer ver? Tá, os homerão, e tem essa... Essa serralha aqui que é aquela serralha que não acaba, né? Olha. Essa aqui, ela tá aqui também. Então. Ela tá aqui também. Ela é bonita. É meus pés de mandioca que eu resolvi plantar para fazer uma sombra na horta, né? Sim, porque aqui é bem ensolarado, né? Bem quente, ensolarado, né? Chega a trincar até, acho tão ruim que é até. Aí muita tiririca. Tá difícil de... É, tiririca não tem muito jeito mesmo. Não tem mesmo, muito, né, jeito. Agora, a senhora botou um sombrite aqui porque aqui é... Mesmo no inverno tem muito sol? Muito sol. Aí não, as couves não ficam fresquinhas, né? Sei. Aí o sombrite ajuda. Dá uma quebradinha, eu vou acabar, né? Fazendo mais. Aí tem o meu pé de tomate ali. Tomatinho? Né? Gente do céu, tomate. Esse tomatinho aí. Mas tá bem... Não sei esse tomate aí, se é o... Esse é o cereja, é o cereja. É o cerejinha, só eu que é maior. Eu acho que é uma variedade de cereja maior, né? Então. Não, ele tá diferente, né? Eu tô achando é mais redondinho. Que ele é maior do que cereja, né? Eu comprei por cereja. Comprou por cereja, né? Deve ter misturado com outro, né? Pode ser. Aí tem os meus pés de mamão que eu plantei aqui pra você também, pra refrescar. Nossa, a horta. Não sei se vai... A senhora faz pamonha com milho, não? Faço. Faz. Oi? Nossa senhora. Ô Chico, esse milho aí é um milho vermelho, sabe? É um milho cunha. Ah, eu ouvi falar. Umas sementes pra mim, eu plantei aí. Mas, eu mas não esse sei milho se vai. Cunha é milho antigo, né? Milho antigo. É. Ela tinha uma semente lá, falou, leva você plantar lá. E eu tô plantei pra ver. Ah, as capuchinhas aqui, que linda. Tem muito, né? Mas por que a senhora tem a capuchinha? Para boniteza ou para enfeitar a salada? A moça já tinha aqui na horta. Então mas a senhora deixou. Às vezes a flor eu como.
Ah. Eu enfeito um prato de salada com a flor, sabe? Uh-huh. E como a flor. Tá certo. E, mas a rama eu tentei, acho meio ardida. É muito ardido, né? É verdade, é bem ardidinho. Bom, o que nós viemos fazer aqui na horta de pegar tempero? Nós verde, acabamos de conversar e não pegamos nada, né? Então, eu vou pegar um. Tem umas pimentinhas com Maria, a senhora usa também? É. Eu uso a dedo de moça e a pimenta cambuci. Cambuci, que eu é mais fraquinha. Eu sou muito de pimenta ardida. Ah, aqui tem o irá. O irá, né? O irá? Não é irá? Ah, nirá. Isso. Esse a senhora usa também? Eu uso. Ontem eu pus no frango, nenê, que eu fiz à noite. Ontem eu pus o irá. Sei, tava uma delícia. Uma mortinha pequenininha dessa aqui já produz bem, né? Olha, eu sirvo minhas irmãs. A Elaine e o outro filho lá, o Emílio. Que legal. Todo mundo come da horta, né, Elaine? E quem que cuida da horta? Eu. A senhora que cuida? Só eu. Cadê a enxadinha? Você sabe que horta não pode entrar todo mundo na horta, né? Então... A minha mãe não deixava ninguém entrar na horta, não. Era só ela. Mas a senhora sabe que eu acho que ela estava certa? É, eu também. A enxadinha é... Essa aí, ó. O meu marido que gastou ela tudo e deu pra mim. Quando fica pequenininha, dá para as crianças, né, trabalhar. Então, aí eu vou lá com os cantinhos, cuidando aí. Esse tamanho para a horta é ótimo. É ótimo. Eu gosto também. A minha é desse tamanho também. Então, não pode ser muito grande porque não dá conta, né? Não, e aí... Aí fica muito massa. O espaço é pequeno, né? Então, vamos lá. Ok, pronto. Voltamos à vida real aqui agora. Vamos lá. Cadê a minha farinha? Farinha de mandioca ou de milho? De milho. De milho. Lógico, né? Em Minas. Eu só ficar meio atrapalhada, você não liga não, porque tô emocionada. Tá emocionada? Então, aí eu vou pôr um pouco de farinha no fundo, né? Primeiro põe um pouquinho de farinha. Isso. Esse pilão tem história ou não tem? Não. Não. Esse aí eu ganhei. Depois de... Não é de família antiga, não, né? Não, de família, você sabe que eu não sei nem pra onde que foi parar o de família. Que madeira, será que é isso, né? Foi esse cedro? Parece cedrinho, né? Cedro mesmo não é não, é só se for cedrinho. Nossa, vai botar toda a carne? Vou pôr mais farinha em cima, né? Então, ela tem que começar a queimar, né? Pra ficar bem sequinha, pra dar um saborzinho bom, né? Faz carvão, viu? Faz carvão. Saiu do tacho da panela. Soca agora você? E agora? E agora? Quem que vai? Agora, quem vai pilar? O socador é a senhora. Eu nunca fiz assim. Aí, dona Fia, isso é a paçoca de carne. Isso. Quando que fazia? Quando matava o porco, é isso? Quando matava porco, quando ganhava carne de vizinho, porque a gente matava o porco e distribuía carne pros vizinhos, né? E aí, às vezes chegava uma carne que não daria para todo mundo, para um pedaço para cada um, a gente botava na panela, botava e cozinhava e jogava no pilão e fazia, todo mundo comia. E essa comida, assim, era de comer qualquer hora ou era de levar pra roça ali pra comer? Ah, era uma comida de sustância, né? Com certeza. De levar pra roça. Nossa, que bom. Vamos lá. Olha aqui, já tá começando a... Olha o Tobi. Tobi. Mas não capta o cheiro. É. Ó, o cheiro verde tá ali, tá? Então, não sei que hora que foi. O cheiro é depois que eu tirar ele. E não amassa o cheiro verde, né? Não é pra amassar. Não é pra amassar, não. E aqui a senhora costuma fazer as paçoca de carne, não? Toca atrapalhando? Olha, eu ainda não tinha feito, não. Mas de amendoim eu faço sempre. A de carne... Ah, então essa aí só tá fazendo especial pro Chico Abelha. É, Chico Abelha. Tá bom. Eu fiz há uns meses atrás, lá na roça do meu irmão. Aí tá até filmado também no... Tirando foto da minha irmã socando. Ah, então a senhora dá uma socada, depois ajeita aí. Sai daí, Charlie. Imagina se eles não estão querendo comer, né? É, cheirou, né? Cheirou carne. Charlie. Numa altura que é fácil pra eles pegar. É. Vai testar o sal, é isso? É, vou ver se tá bom. Tá bom? Tá bom. Mas não tá pronto ainda, né? Não, daqui a pouco. Tem que socar mais, né? Agora eu vou botar um caldo da carne, um pouquinho de caldo da carne que eu cozinhei. Ah, esse aí é o segredo, né? É. Pô, vem pra cá.
Agora esse negócio já tava bom, vai ficar melhor, hein? Vai. Será, mas será que vai dar pra todo mundo? A senhora calculou bem, dona Filha? Será? Dando só pro Chico Abel, tá bom. É, outra coisa. É, isso aí só pra mim, viu? É. Pode. Pode, deixa eu. Ô, dona Filha, a senhora nasceu, a senhora falou que foi aqui na Borda da Mata? O nome da cidade? É, município de Bom Repouso. Município, né? De Bom Repouso, é. Vizinho, Tocos do Mogi. Como é que é? Toques do Mogi? Tocos. Tocos do Mogi? É. Toco como se fosse o toco de árvore que fica assim, é isso? É, a procedência era toco, né, Zé? Mas como virou é toco. A procedência da palavra Tocos do Mogi não era toco? Toco. É. É toco. É. Depois Mogi que... é o rio, né? Mogi é o rio. É o rio, né? O rio Mogi nasce ali. E aí o que, que o pai e a mãe faziam lá na Fia? Só na vida da roça. Só roça? Só roça. As terras que nós tem lá, que tinha lá, foi comprado engordando porco. A família, né? Os filhos, ele e os filhos. Engordando porco, vendendo porco gordo e juntando dinheiro para comprar as terras. Compramos 10 alqueires de terra. Aí foi quando a gente mudou para esse lugar, fizemos uma casa de pau-pique, fomos para essa terra lá. E aí que nós fomos construir os tijolos para fazer a casa. Uhum. A casa. E essa casa de pau-pique a senhora viu construir? E ajudamos, né? Quantos anos a senhora tinha? Ah, eu era pequenininha. Eu que? Sei que... 5, 6 anos? 5, 6 anos. Mais ou menos? Até menos de 10. Menos ajudamos. De 10? É. E que, como que uma criança ajuda a construir casa de pau-pique? O que a criança faz? Ah, amassava o barro, carregava o barro. Ah, colocava o barro na parede também? Tudo era diversão para nós. O dia da estala de fumo para nós era festa. Ah, pai mexia com fumo também? Mexia com fumo, pai mexia com fumo também. Uhum. Virar fumo, né? Virar fumo. Nossa. Mas vocês conseguiam virar fumo? Conseguia. Criança? Criança. Uxi. Como é que chama aquela ferramenta lá que usa? Como que chama, Zé, aquele pau de virar fumo lá? É... Como chama aquele negócio que vira fumo? Bacamarte? Bacamarte. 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 É, a gente fez tudo isso. E socava arroz no pilão para comer. Eu que era socadeira de arroz. Socava arroz. Arroz integral, né? Pó de café também, né? Torrava, pote, socava o café. Socava o café meu também? Meu pai não plantava café. Ele comprava o café em coco, né? Uhum. E o arroz a gente plantava. E socava o café, depois de torrado. Mas socava por dia ou socava um tanto? O dia que ia socar, socava pra semana toda, pra semana, 15 dias, né? Agora o arroz tinha que socar todo dia, porque era muita gente, né? Sei. Você vê, nessa época eram uns 8 ou 9 pra comer todo dia. É. Tinha que socar arroz cedo de tarde. Nossa. E aí o arroz saía quebradinho ou não? Um pouco. Bem um pouco quebrado. Bem quebrado. Mas e as quireirinhas do arroz jogava pras galinhas? Pras galinhas, né? É, pras galinhas. Ficava só com o inteiro. É. E açúcar, que jeito que era, dona Filha? O açúcar era... Açúcar, nos primeiros tempos lá, açucrão, né? Depois, às vezes, não tinha, acabava, fazia café de garapa. Mas então, vocês tinham lá o engenho, tudo, para fazer o açúcar? Tinha. Os tachos, tudo? Tinha tudo. Tinha tudo. Tinha tudo. Tinha tudo. Fazia tudo. Era gostoso, era bom. A senhora falou que a senhora é a terceira, né, de 10 irmãos. É. Como que foi, a senhora viu os seus irmãos mais novos nascer, assim? Não na hora, né? Mas tudo assim, em casa, acompanhou, é. Né? É, tudo. O pai e a mãe falavam que vinha ganhar irmãozinho, não? Como não, que era? Ninguém fazia nada. A gente só sabia que a barriga da mãe estava crescendo, que ia chegar alguém. Sabia que ia chegar alguém? Sabia que ela ia ter filho. É, não, porque tem mas, uns que falam não, que... Não, não fala. Meu pai, nossa... Falava a verdade. Não, nunca falou nada. Então era bem, um negócio bem restrito, mas... Vamos ver. Tem que socar mais, né? Eu acho que tá bom. Tá bom? Tá desfiadinha a carne já. Então já... Mas nem acabou a entrevista, já tá pronta a paçoca? Não, mas que rápido. É. Mas a paçoca já tava meio caminho andado. Meio caminho andado. Né? Não vai ficar cozinhando a carne, fazer a paçoca, acaba o dia e não faz nada. E aí vai colocar o cheiro verde nela? É, agora eu vou tirar ela na vazia aqui. Vamos ver se tá boa agora, vai testar. Né? A coinha, a cabacinha, né? Não, tem que dar pro Chico experimentar. O Chico tá ali babando. Não, a primeira ela tá vendo o que, que ela vai dar pro Chico, se ela vai dar boa ou não, né? Coloca dentro da não. Na hora pra eu experimentar, eu quero que alguém filme minha cara. Tá.
Porque a cara não mente. Eu posso mentir, verdade, mas a cara não mente. Então experimenta você, Elaine. Você precisa pôr uma pouquinho isso, de caldo. Experimenta aí. Elaine é filha da dona Fia, né? Isso. Elaine, você já comeu isso aí de quantas vezes? Ah, eu já comi muitas vezes. Muitas. Isso aqui. Isso aqui é, é coisa da infância mesmo, né? As minhas avós, né? A mãe do meu pai também fazia essa paçoca. Era muita diversão o dia que matava porco lá. Muito bom. E é no dia que mata o porco mesmo. Uhum. Sim. Ih, vai ter trilha sonora aqui no vídeo hoje. Não, é. Ao vivo. Eu queria fazer um fundo. Tá muito lá, mas... boa, mãe. Ah, pode fazer. Pode fazer. Tá muito boa. Tá boa de sal. Tá boa de sal tudo? Uhum. Ô, dona Fia, tem apareceu um músico aqui que vai fazer uma trilha. Se você só quiser socar mais um eu pouquinho. Eu vou dar, porque olha ali, ó. Tá pingando baba da boca do cachorro. É. Coitado, vou dar um pouquinho pra ele. Lá, né, Tob? Tá bom. Tobi? Tobi. Olha lá, Tobi. Espera, espera. Tobi tá assim, ó. Babando. Tô Vocês comiam com a mão, dona Fia? Ah, comia. Ah, então vou fazer igual antigamente, gente. Mas eu comia com a mão. É... colherzinha de bambu. Gente, tá bom demais. Eu queria que vocês experimentassem um negócio desse. Dona Fia, isso aqui é uma comida que, além de gostosa, eu sei que ela alimenta e é leve. É leve. Bom demais. E a energia é boa, né? É só de você não, energia aí. Boa eu sei do que. Pilando do pilão já, você já faz com amor, né? Muito bom. Parabéns. Gente, isso aqui vai ter almoço ainda hoje? Vai, vai. Claro. Ó, por mim nem precisava de almoço. Isso aqui já é o almoço. Ó. Aí eu ia no mato, diferente dela, eu como mato, né? É. Pegava os matos lá e já tá bom, né? Já fazia uma salada e a... Bom demais, e a farofa. Dona Fia, vamos continuar a nossa entrevista? Vamos. Vamos? Não. Então, eu vou deixar aqui e depois, ó, depois eu vou voltar aqui. Obrigado. Só quer sentar? Quer ir lá pro jardim? Vamos no jardim? Vamos lá mudar o ambiente, né? É? Vamos lá. Vai todo mundo, a tropa inteira? Claro. Vambora. Vambora, ciganada. Mas vai na sombra ali, né? Isso. Tá bom. Vai na sombra. Vai mesmo. Vai junto com a vó. Essa aqui é minha companheira. Essa aí que vai pegar os então, aprendizados? Então, eu tô querendo que ela faça uma veterinária, né? Pra cuidar então nós aqui da fazenda. Mas e o curso que a vó dá não é bom também? Ô, Chico, essa menina aqui, ela vai pro fogão e ela faz o que eu faço. Então, nossa, eu fiz tudo. Um bolinho de milho frito. Tão ela bom. Fez bolinho, faz bolinho de milho, faz Ixi. Pastel. Quantos anos você tem, Luzia? Eu vou fazer. Luísa. 15? E já tá cozinhando? Cozinha. Na casa dela, ela cozinha bem, faz bolo, faz tudo. Vamos sentar aí? Vamos lá. Acha um lugar gostoso aí pra sentar. Tem banco lá. Ali tem um banco, né? Eu posso sentar no chão, mas vocês... O que a senhora quer aqui no chão? Por que a senhora queria mostrar o celular, alguma coisa? Eu queria mostrar a foto do meu pai pra você. Pode ser? Pode, mas a senhora pode mandar pra mim pelo zap também. Ah, é? Põe no vídeo. É, eu ponho no vídeo. Vamos sentar então? Vamos. Sentar na sombra, né? Sentar numa sombrinha, é. Vou sentar aqui do meu lado. Uai, eu vou sentar do seu lado aí, por que não? Prontinho. Vamos voltar lá na sua casa de pau a pique, né? Que a senhora estava falando, que ajudou a construir. Por acaso a senhora lembra os homens cortando as madeiras? Não, cortando madeira não. Não. A gente não ia nessa parte, né? Eu lembro nós construindo a casa.
Sim. Posso ir na casa. A senhora lembra só ajudando lá no barro, né? Ajudando a fazer. Cobriu do quê? Eu não tenho muita certeza, mas acho que é de sapê. É de sapê? É de sapê. Uhum. Eu não tenho muita certeza disso, mas acho que é de sapê. Como que era o chão da casa? Chão batido. Chão batido. Chão batido. Na casa inteira? Na casa inteira. Fogão de lenha, naturalmente. Fogão de lenha, é. E o banheiro, dona Fia, como banheiro que era? Banheiro era lá fora, uma casinha. Tinha uma casinha? Tinha uma casinha, é. Era um buraco? Buraco, né? Buraco. É, um buraco, é. Legal. Banho, vocês estão... Eu não vou perguntar a próxima pergunta, que eu sempre faço. É. O banho dos seis. Na bacia. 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 Não tinha luz elétrica. Bacia de metal, não? Bacia de alumínio. Vixe, esse cachorrado é por causa da gente estar aqui, eles vêm aqui também, né? É por causa do cavalo. Passou o cavalo aí. É, mas vai ficar passando aí direto, né, agora. Acho que não tá bom pra gravar aqui, não. Vamos tentar amar um pouquinho? É. Vamos lá. A bacia era de alumínio. De alumínio não, era um... É um foião, né? Sei. Tipo esse material de calha, né? Isso, né? É. É. Sabão. E sabão de cinza. Sabão de cinza. A mãe fazia. A mãe fazia. Nós fazia, né? Ela apanhava lá, quem cuidava era as filhas, né? As crianças ajudavam a mexer. As crianças que cuidavam. É, eu que era mais velha, né? E ou a outra irmã, Inês. Então a gente que fazia o sabão. E, mas a senhora lembra, assim, se a mãe colocava alguma planta na hora de fazer a de quadra? É... Não sei aquela planta amarga lá, é... Carqueja? Carqueja. Carqueja. Forrava de carqueja. Carqueja ou mate mango. Mate mango. Mate mango, é. Pra de quadra ficar forte, né? Pra ficar forte. Pra ficar forte, é. Tinha alguma outra planta? Pita, guanchuma, não? Não, não ela só colocava essas duas. Uma, mas era a carqueja que ela colocava. Ô dona Fia, e quando o sabão ficava pronto, onde que colocava ele? Olha, embalava, né, na palha, né? E deixava mais perto do fogão de lenha. Dentro da oca do fogão. Da oca guardava do fogão. Na oca do fogão. Junto com a lenha ali? Mais não, ou menos? A oca do fogão era só para guardar sabão. Mas tinha, era fechado? Não, aberta. Aberta. É aberta, é. Porque eu já tinha ouvi as toquinhas, né? Tinha acho que três ocas, duas ou três ocas no fogão lá de lenha. Porque eu já ouvi falar que o rato come sabão de cinza, né? Ah, sim, mas lá em casa não tinha lugar pro rato, era muita gente. Como assim, muita gente? Se a senhora falasse muito gato, não, eu entendi. Não, tinha gato, mas o rato não chegava lá. O rato não chegava? Era super lotação. É, já tava lotado. Já tava lotado. Nós era ratalhada lá de casa. Mas não, escuta, vocês tinham paiol, de certo? Tinha paiol, lá no paiol tinha rato. No paiol tinha rato? Tinha rato. Então mas acho que era isso. Também, eles ficavam lá pelo paiol mesmo. Né? Na casa não vinha, né? Não, mas você sabe que se a casa estiver funcionando com bastante gente, os bichos não chegam, não. Não chega. É? Não. Será que eles assustam? Ah, não chega. Rato é arisco. Então tá bom. Como que era a cama de vocês? A cama era de estaca. Tipo aquelas tarimas, as forquilhas, isso, futsal. É. Forrado de bambuzinho, né? Depois o colchão de palha, ainda tinha que rasgar a palha pra encher o colchão ainda, uh-huh, né? Rasgava a palha, enchia os colchão e... E assim, o estrado, assim, era bambu ou era de vara? De bambu. Hum? É, pegava mais ou menos bambu, tudo da mesma grossura, né? Pra não ficar muito calo. É. E o travesseiro era um só. Ah, o travesseiro era um pra todo mundo? Era um de varar a cama. Nossa senhora! Era... Eu não ia conseguir dormir, viu? Então, era difícil. Porque eu gosto de agarrar no travesseiro. Não, viu? Era um pra cada lugar. Ainda não dormia de onça, não. Dormia três de um lado e três do outro. Aham. Uhum. Dormia, então, afiarada numa cama enorme. É, numa cama grande. Tinha, assim, mais cama, né? Dividia uns três cada cama, dois cada cama, mas Então, aí foi melhorando, quando foi pra casa de tijolos, já, aí já mudando, tinha mais, né? Quartos, era quatro quartos, aí já ficavam uns dois cada quarto. Então, mas aí em cima desse estrado de bambu, tinha alguma esteira de tábua, alguma coisa? Não, era direto já colchão, era colchão de palha, de, era direto colchão, colchão de palha. De palha. E aí vocês dormiam em cima desse colchão? É. E pra cobrir? Coberta de trapo, de tira, é. De tira? De tira. A mãe fazia isso aí? Tinha uma pessoa que fazia lá no nosso bairro. Mas assim, ficava aqueles fios saindo assim, é isso ou não? Não, ou é retalho? No tiar. Ah. Tinha o tiar, a gente cortava as roupas que assim, ficava, camisa velha, por exemplo. Estragava as costas, né, que ficava as mangas boas, as partes boas, a gente aproveitava aquelas partes boas
e cortava as tiras, tudo estreitinha. Uhum. E emendava uma tira na outra e fazia aqueles bolos e mandava pro tiar. Ah, e no tiar eles faziam No tiar, lá a mulher tinha o fio, né? Aí ela tecia aquelas tiras pra gente. Que interessante, olha. E nós não temos mais coberta guardada, né? Nós tinha até pouco tempo eu tinha coberta desse de tipo? Trapo guardada. Era falar de trapo, né? Porque era coisa que já não usava mais. Por exemplo, lençol, que rasgava no lugar que você dorme. Ficava aquelas beiras mais sadia, né? Então, você pegava e... Entendi. Cortava todas, fazia e mandava pro tiar. Nossa, eu nunca escutei ninguém falar que fazia cobertor desse jeito. Ah, a gente aproveitava. Na casa da minha sogra também era assim, todo coberto de trapo. Pesada. Uh-huh. Nossa, e não esquentava nada, né? Então, isso que eu tava pensando. Tive que ser grosso, umas duas camadas, né, pra esquentar. Então, né? E nesse tempo era assim, fazia bastante frio, né? Hoje não faz tanto frio mais. A senhora, né, também tem a impressão que antigamente era mais frio? É, mais frio. Nossa, fazia muito frio, giava bastante, né? Uhum. Então, chegava no tempo do frio, nossa, tinha que cobrir a cabeça pra poder ir a casa tudo sem forro, né? É. Quando era essa casa de barro, era mais quentinha, mas quando fomos para a casa de tijolos, aí era mais frio. Pois é, então a sua casa de barro devia ser teto de sapê, isso, porque era é mais quentinho. Era quentinha, é mais quentinho. Também mais baixa, né? Mais então, baixa, fica mais quentinho mesmo. Tem bastante gente, né, dentro de uma casa. E no verão fica mais fresquinho também, né? É. Então, a senhora falou do frio. Sapato, vocês tinham? Não. Não? Não tinha. Eu acho que eu fui pôr sapato no pé quando eu fui para a escola. Que aí quando a gente mudou para essa casa de sapê lá para baixo, a gente vinha na escola de Tocos do Mugim. E era... vinha a pé 6 quilômetros, ida e volta. E 6 para ir, 6 para voltar. Aí o pai comprou um choramelado para nós, né? Que chamava o sapato. Choramelado, já escutei esse nome, né? Então a gente sola de sisal, de barbante? E aí quando chovia também, né, era descalço mesmo, porque, né? Não vai estragar o sapato, né? E tinha que levantar muito cedo, porque a escola, né, 7:30 já tinha começado, e nós sair lá, andar 6 quilômetros para chegar. Sim. Tinha que sair bem de madrugadinha. A senhora aprendeu alguma coisa na escola? Ah, aprendi, eu fui até, eu fiz o primário completo, e era a melhor aluna. Os 4 anos do primário a senhora fez? Fiz. Aí eu chegava da escola, tipo 1 hora da tarde, eu comia o meu almoço e ainda ia carpir arroz, ou arrancar feijão, ou socar arroz, macetar milho pros pintinhos menores, porque era tudo na pedra. Uhum. É, não, socava, não na pedra. Macetava na pedra. Macetava, né? Milho e macetava. Uhum. Pra ficar bem... bem miudinho pros bem pintinhos miudinho comer. Era assim, e chegava tarde e tinha que... esquentar a água e dar banho nos menor. Era meu serviço. Tinha que dar banho em todo mundo. Ô, dona Fia, a mãe tinha que pedir para a senhora? O pai pediu ou a senhora já sabia? Não, já era... responsabilidade. Eu via, tinha que fazer, eu já ia fazer. Tarefa mesmo. A minha tarefa. Assim, tinha que ajudar, né? Não tinha como deixar só para a mãe, porque a mãe ficava mais para fazer a comida, fazer as quitandas, né, para os filhos comer, porque não ia comprar pão na cidade. Era dia de sexta-feira, ela ia, nós esquentava o forno de lenha e fazia quitanda para a semana toda, fazia vários sacos de biscoito, fazia pão, fazia broa. O pau a pique. Broa de pau a pique é sempre. Sempre tinha. É, às vezes ela nem fazia assim na palha pra ser mais rápido, fazia aquela redonda batida na cuia. Sei. Sabe? Você compra, igual você compra na padaria. É, fazia, então ainda tinha assim, ó. Primeiro come as quitandas mais duras, que vai perder. As mais velhas, né? Assim, come a broa, depois a rosca ou o biscoito era o último que a gente comia. Porque é o que dura mais também. Dura mais. Né? Era. É. E pior que eu não sei por que hoje a gente faz, não murcha tudo, né? Ela fazia. Será que o polvilho era diferente? Não sei. Ela enchia saco de açúcar branquinho e pendurava atrás da porta, cheinho de biscoito. Durava a semana inteira. Só na outra sexta-feira que ia fazer as quitandas de novo. Saco de pano, saco né? Saco de pano. É. Forno, né, mãe? Aquele forno de barro. No forno de barro. É isso que eu ia perguntar, é aquele forno redondo, tem a né? Tem foto aí, mostra pra ele. Tem foto aí? Tem foto. Manda pra mim depois. Era isso. A roupa dos 6. É. A mãe fazia? A mãe fazia. A mãe comprava tecido na cidade? Comprava um tecido pros homens e um tecido pras meninas todas. Pra diferenciar, né? Igual. É. Não.
dos homens era uma as, cor, e né? Da mulher, das meninas outra cor. Era tudo estampado. Uhum. É, mas fazia para todo mundo igual. As meninas, todo mundo vestia igual. Não tinha trazer um metro para fazer vestido para um, vestido para outra. Trazia lá 5, 6 metros, fazia vestido para as meninas todas. Sim. Todo mundo de vestido igual. Ô, dona Fia, a senhora falou que teve uma época que vocês mudaram para uma casa, né? Fizeram os tijolos, queimaram os tijolos e construíram uma casa nova. Isso. Eu queria que a senhora falasse como é que foi isso aí. Por que que teve que sair da casa de barro? Não, é assim, porque pra gente, da onde a gente morava, era perto, mas ainda tinha que a família estar junto a trabalhar, né? Então, aí o meu pai resolveu construir essa casa para ficar todo mundo junto, essa casa de barro, para a gente estar junto, ajudar a fazer os tijolos e para ir para uma casa maior, porque já tinha completado os 10 filhos, né? Uh-huh. É, era 9 que nasceu até nessa casa. Aí a 10ª nasceu nessa casa de tijolos já. Minha mãe estava grávida e ela nasceu nessa casa de tijolos. Mas demorou bastante para a gente fazer, porque a casa é grande, você viu lá o tamanho da casa, né? É, sim, é grandona. É. E aí meu pai foi na casa de um cunhado dele e cortou as madeiras de pinheiro para fazer as... O madeiramento. O madeiramento tem lá até hoje, é um madeiramento de tudo pau roliço, de pinheiro roliço. Nossa, mas faz tempo isso, hein? 56 anos. Faz 56 anos. Por aí. E a madeira tá lá ainda. Tá lá, tudo lá. Que interessante. Lá. Ou ele cortou na época certa, né? Ou por conta da fumaça da casa. Da fumaça da casa que protegeu, conserva, né? Dos uhum. caruchos, né? Dos cupi. Ô, dona Figa, eu fiquei interessado porque a senhora já tinha me falado, né? Que no dia de queimar o tijolo, juntavam um tanto de gente. Como que é isso? Então, a gente marcava o dia de queimar a caieira. Aí, o meu pai já deixava lá umas galinhas velhas para matar nesse dia, o galo que tivesse que precisando matar, já matava nesse dia, né? E aí fazia uma cozinhada de galo lá e juntava os vizinhos. Como que era? Como que era? Com arroz? Como ah, que era? Fazia batata, lá. Batata? É. O que tinha na hora, fazia. O que tivesse sobrando ali, né? Então, aí tinha os caras lá que gostavam de tomar umas cachaças junto, né? Então já compravam uns 5 litros de cachaça. Música tinha? Ah, eles faziam umas cantadas lá. Ah, tinha algum violeiro não, ali? Não, não. Ah, mas era só na voz? Na voz mesmo, quem sabia. E, e passava a noite queimando. Aí no outro dia todo mundo ia embora e continuava. As crianças podiam participar dessa queimação? Ah, participava. Não, porque é fogo, é perigo, né? Ah, mas é uma coisa bem tranquila. O fogo fica legal. Lá dentro da caieira. Aí ficava lá queimando até ficar boa. Aí esperava esfriar, aí desmontava aquela lá. Aí a senhora lembra eles construindo a casa? Lembro. Colocava os pau primeiro ou era só no tijolo mesmo que fez? Fez só no tijolo. Só no tijolo. A casa tem um porão, né? É. O porão era para guardar os mantimentos, né? É, arroz, feijão. Dentro de caixa de madeira? Dentro de caixa de madeira. É, no porão. E aí a parte de cima, e guardava também os arreamentos, né, de cavalo, uhum. e cangaia, jacá, né, que a gente buscava milho na roça, no jacá. E aí eu construí a casa em cima, uma parte de soalho, né, a parte de baixo assoalhada, depois soalha. A outra já ficou no reto da... Eu lembrei, isso. A senhora falou dos arreamentos... Ou será que alguém fazia azeite de mamona para conservar os couro ou não? A minha mãe fazia azeite de mamona. Fazia? Fazia. Fazia só para uso. Não fazia para fora não, mas fazia para uso. O que a gente conservava, os arreamentos mesmo, era a banha de porco. Banha de porco. Tem uma parte do porco que fica ali entre onde fica o rim do porco. Tem o redém? A parte do lado. Fala o redém? Será que é isso? Não, o redém é da barrigada, né? É. E essa parte é uma parte que fica assim, praticamente do lado dos rins. Do lado da... Onde fica a fraldinha da costela é coberta com uma banha. Uma banha bem assim mesmo. Então, e essa que já tirava essa parte da banha e botava lá no fumeiro. Ficava lá no fumeiro para não pegar lixo, tá. Não pegar nada. E quando precisava? Aí ela secava. Aí quando precisava, ia lá e tirava o que você precisava, passava nos couro, né? E, uh-huh. e para cuidar dessas coisas. E o azeite de mamona sempre a gente teve. Usava para alguma coisa que especial, o azeite de mamona? O que era? Ah, o azeite de mamona era mais pra, às vezes, né, alguma
tomar, alguma, se precisasse, algum pouquinho, pra limpar, né? Pra limpar, outra hora pra... Ferimento, alguma coisa também? Oi? Pra ferimento, assim, quando ferimento, machucava. Ferimento, é. Pra bicheira é, também, não usava isso? Rachadura. Rachadura. Né? É, às vezes rachava o pé, né? Rachava a mão, usava isso. Mãe, eu lembro da senhora fazer uma coisa com banha de galinha. Ah, essa banha é boa. Banha de galinha, e a senhora guardava. Então, a banha de galinha também. É, era serve... coisa pra também... Pra... pra garganta que eu sei, banha de galinha. É, isso é. É isso? É, a gente tinha. Quando matava galinha, já guardava a banha num potinho pra... Pra limpar catarro, né? Isso, pra fazer com café. Olhava, jogava no café. Isso, uh-huh. Deixava ela aquecer bem, fazia um pingado quente e tomava. Criança devia adorar, né? Banha de galinha. Não, mas não é ruim, não. Não? Não, não. Café. A cara da Luísa ali. Mas a, olha, você vê. De repente, você tá muito doente, fica gostoso, né? Você vê, a gente foi criado em 10 irmãos. É. Não tinha médico, ninguém foi no médico. Uhum. Ninguém ia no médico. Dava resfriado, sarava, dava dor de dente, sarava. Às vezes, mas a mãe de certo fazia algumas coisas, né? Um chazinho. A minha avó era benzedeira. Ah, pronto. A minha avó é benzedeira. Toda criança que ficava doente, levava lá na avó para benzer. Uhum. Minha avó curava mesmo, né, Helene? É. A senhora lembra que jeito que a avó fazia? Pegava, era com rosário, assim, era com planta? Ela fazia um chá, né? É. Até chá eu sei fazer, eu faço até hoje. Se precisar, eu faço. É? Não, então conta a receita para nós. Né? Conta criança a receita. Desconfiada. É, antigamente a criançada ficava com muita lombriga, né? É. Hoje não tem mais. Né? Hoje tem remédio. Hoje é verme, né? Hoje é verme. Antigamente, né? É lombriga. Ficou mais chique. Então, mas era assim, a minha avó chegava uma criança doente lá, ela já botava lá, ela tinha uma ferradura, né? Dentro do fogão de lenha. Ah, é o leite ferrado, então. Chá ferrado. Chá ferrado, chá, chamava. É. Que legal. E ela fazia chá, fazia remédio para mulher que estava grávida, fazia mulher que estava com hemorragia. Uhum. Costurava. Sabe, você já viu falar costurar machucado? É simpatia isso? Simpatia, é. O pessoal falava que tava com rendidura, né? Rendidura. Rendidura, era o termo. É assim, tipo, você machuca a coluna, leva um mau jeito, por exemplo, aí ia lá e ela fazia lá o benzimento lá ela de costurar. Rama de... Não sei se você conhece barbaço, ela falava barbaço. Conheço. É uma planta que é peludinha. É, ela não é uma que dá as florzinhas branca? Branca não, amarelinha. Isso, ela botava, eu não sei se tinha a quantidade certa, numa panela, dentro de uma bacia e fervia uma água. E botava essa panela de bruxo em cima daquela planta, botava uma tesoura em cima da panela e ia fazendo aquelas rezas lá. E costurando um pedacinho de pano. Costurando um pedacinho de pano e falando as palavras. Isso era rendidura? Isso era, é. A pessoa tinha machucado, né? Ah. Aí, ela, no que ela ia falando, essa panela ia borbulhando e ia entrando tudo a água para dentro da panela. Ficava a bacia vazia. Ficava bacia vazia. Olha. Yeah. É, a água ia pra tudo pra dentro da panela, uh-huh, com as palavras dela. E costurava, às vezes ia falar assim, uma vez só tá bom. Não, você precisa voltar mais duas vezes. Aí a pessoa voltava. E dava mais algum chá, alguma planta pra pessoa, não? É, dava às vezes um chá, um remédio pra passar, né? Às vezes ela fazia lá uns cinguentos lá. Ô, mas dona Pia, a senhora falou que tem um chá que a senhora lembra como que faz ainda. E pra que é esse chá? Esse chá é pra criança que tá assustada. Ah, esse era o chá ferrado, né? Chá que a senhora ia falar. Só que ela fazia um ferrado e fazia, não sei pra que tipo que era ferrado e pra que tipo que era com carvão. Sei. Acho que era pra criança que tá ferrado. Eu acho que carvão é quando tá solto o intestino, não é? Não, ela fazia pra criança que tava com verme. Com verme. Aí ela colocava 3 brotos de erva de Santa Maria. Isso. 3 brotos de picão. Aham. E 3 brotos de hortelã. Hortelã. Isso. Sim. E pegava um chifre de vaca, não podia ser chifre de vaca que tinha morrido de doença. Ter chifre que perdeu o chifre, às vezes bateu, perdeu. Aí ela raspava aquele chifre. Pegava 3 carvão aceso, botava um punhadinho de chifre em cima de cada carvão. A hora que pegava fogo naquele carvão, ela falava as palavras, né? Eu te benzo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E fazia sinal da cruz em cima do carvão. E jogava a brasa no chá. Pronto. E a ferradura?
A ferradura era para outra coisa, para outro chá. Tá. Esse um é para criança que estava com lombriga. Com lombriga. É. Desconfiada, falava. É, desconfiada. Aí ela pegava e aí acrescentava mais água, né? E aqueles carvão, ela falava assim, afundava tudo, né? Ela falava assim, ó, a criança tá assustada mesmo. Tá com bicha mesmo. Quando afunda. É, aí afundava todos os carvão, ela tirava e coava o chá e botava numa garrafinha e mandava pra criança. A criança tomava uma colherada, né, duas vezes por dia. Ah, no instantinho tava... Mas qual que a senhora faz? É esse? É esse que eu faço. É de carvão. Quem que procura a senhora fazer as parentes? Não, ninguém procura. Ninguém não, faz. Mas não, então a senhora faço. Faz pra quê? Pra não esquecer? Não, eu faço assim, ó. Pros meus filhos, né? Gabriel, você fez. Eu fiz pra um sobrinho meu que tava até internado, não sabia o que que ele tinha, um menino com uma dor na barriga que não tinha jeito. Aí eu falei pro meu irmão, Braz, vamos fazer um chá pra levar pra esse menino lá no hospital. Uhum. O menino veio embora e sarou. Que legal. Não tinha nada, era só mesmo... Desconfiado. É. Que legal. Foi certinho. Foi, deu certo. Acho que esse foi o último chá que a senhora fez. É. Não, às vezes eu faço. É, às vezes as crianças... Lembra aquela menininha que é nossa vizinha, que também tava com anemia, que você fez um negócio de beterraba pra menina tomar? Esse é da avó também, não? De beterraba? Não. Esse aí, não sei nem onde que eu aprendi, mas é assim, cozinha beterraba no açúcar mascavo, né? Uhum. E faz aquele caldo doce e vai dando umas colheradas que vai melhorar a anemia, né? Sei. É, isso é bom. Beterraba com açúcar mascavo? Isso, beterraba com açúcar mascavo. Esse chá aí que a senhora fazia com uma telha. A senhora também falava que tinha que ser uma telha virgem, sem uso. Se eu não tenho ferradura, eu ponho um caco de telha. Ah. Certo? Porque eu não. Na verdade, que eu. Na ferradura eu nunca fiz. Quando precisou fazer, eu arrumei caco de telha virgem. Minha avó também fazia isso. Quando não dava certo de ter uma ferradura, né, ela fazia com caco de telha. Pega 3 cacos de telha virgem e põe para uhum. esquentar. Que, é para ferrar o chá. É uma coisa que esquenta, entendeu? É. Pra poder esquenta, vermelha, mas... É, isso. Aí você joga lá dentro. O chifre em cima. Ô, dona Fia... A avó falava alguma coisa e a senhora fala também, reza em silêncio, alguma oração? Ah, não? Eu rezo o Pai Nosso em cima do chazinho que eu tô fazendo e... Mas a senhora lembra qual que era a oração que a avó fazia? Não, não, ela não passou pra nós. Não passou? Não passou. Mas ela fazia, né? Ela fazia, falava as palavras lá e ela não passou pra ninguém essas palavras que ela falava. Mas eu acho que, né, tudo é em nome de Jesus mesmo, se for, né? Se feito na fé, né? Foi feito na boa intenção. Foi feito na fé. É bom. Lembra de mais algum, não? Cortar o medo também, né? Ah, cortar o medo. Cortar o medo eu corto até hoje. Ah, é? Fiz esses dias uma... Fiz em duas. Uma sobrinha. Duas sobrinhas. Um bebê lá. Ô, dona Fia, uma coisa que eu tenho curiosidade e algumas pessoas perguntam, tô lembrando de perguntar. O benzedor, a pessoa que reza, ela pode rezar pra si mesma? Primeiro pra mim, né? Se eu não tiver fé, não... Não, mas pode então? Assim, vamos dizer que a senhora está com algum problema. A senhora pode rezar para si mesma, se curar ou tem que procurar um outro benzedor? Não, eu posso rezar para mim mesma. Pode? Posso. Ah, posso. Legal. Posso rezar para mim mesma. A senhora já fez isso? Já. Nossa, muito. Muito? Já curei de muita coisa. Nossa. Que bom. Nem imagino tanto que eu já me curei. Vamos falar do medo então. Então, cortar o medo é assim. Eu corto assim do jeito que minha avó cortava. Minha avó, a avó Maria cortava diferente, na painha de milho, né? Eu corto na cinza. Uhum. Eu faço um caminho de cinza de fogão, uhum. né? Faço um caminho de cinza em cima fogão. Da taipa mesmo? Não, numa terra. No numa chão. Terra, no é, chão. No chão, na terra. Aí eu vou, põe a criança pra andar. A mãe vai puxando a criança, né? Em cima, fazendo um rachinho, e eu vou com o machado atrás. Com machado? É, com machado. Eu vou, eu pergunto pra mãe, o que que eu corto? A mãe fala medo. Medo mesmo eu corto. E vou. Cada rastro eu faço uma cruz no rastinho dela. 3 vezes? É. 3. É. Não, foi uma vez só, né, que eu fiz aqui, né? Foi? Foi. Dá foi uma não, vez mas só. O que que eu corto? Medo. É. Vou falando até acabar os rastinhos dela. Ah, até acabar o rastinho. Tá, tá. Aí, depois chega lá no final, a mãe para com a criança, ela volta com a criança, vai voltando com a criança, e eu pego uma vassoura e vou varrendo. Aham. No pezinho dela, a cinza. Aí tá cortado o medo.
E resolve. E aí a menininha andou. A menininha correu. Era medo de andar? É, a criança que tá pra andar, fica em pé e cai. Aí corta o medo e sai andando. Aí esses dias eu cortei de uma sobrinha lá nos Tocos, lá em Tocos Mugim. Uhum. Aí a mãe ligou pra mim, não foi a mãe que levou, foi a avó que levou pra mim cortar. Ela falou assim, você cortou o medo da Liz, né? Eu falei, cortei. Ela falou assim, então a Liz saiu andando, chegou aqui andando. Que legal. É. Dona Fia, com todo esse trabalho que a senhora fazia, né? Tinha que ir na escola, tinha as tarefas de casa, né? Dava tempo de brincar ainda, não? Dava? Brincava do que, então? Nós brincavamos no final da noite. Assim, depois que jantava, nós saía brincar. Acabado. É, saía. Noite de lua, assim? É, pega-pega. Às vezes, noite de lua, começava assim um... Eu não sei por que fedia bode lá em casa. De vez em quando fedia bode. Espera um pouquinho, nós mas tinha assim, bode? Não tinha bode. A gente não fedou de bode. A gente tinha um pé de arruda, né? Falava que era o saci que vinha atrapalhar nós, né? De brincar. A nós ia lá no pé de arruda e chacoalhava o pé de arruda. E voltava a brincar de novo. Tá bom. Nós não tínhamos medo, não. Ah. Tadinho, tu chacoalhou o Charlie. Nós voltava a brincar de novo. Aí brincava, tinha as brincadeiras lá. Nossa, não brincava de qualquer coisa, né? Brincava nas bananeiras, subir em árvore, fazer arte. Escorregar na folha da palmeira. Vou falar pra você uma arte que eu fiz, eu e meu primo. Essas aí que é boa, conta aí. Nós fomos pra capinar arroz, saímos lá de casa. Conta quem que é o primo. É o Cido. É. Ele vai saber. Aí ele falou assim pra mim, ô Fia, olha que nós acabamos de capinar aquele arrozinho lá que seu pai mandou. Nós vamos lá furar aquele arapuá lá em cima. Eita, mas essa era boa, né? Mexer com as vespas. Olha pra você ver se pode. É. Aí nós fomos. E esse arapuá era no, em cima de um barranco. A arvinha era em cima de um barranco. E era fundo lá, bem alto a arvinha do barranco, né? Aí ele falou assim pra mim, sobe e dá uma enxadada, né? Ai. Olha pra você ver, você tem que aprender. Você deu rolando o morro. Aí, na medida que eu dei a enxadada lá, a menina, mas ficou preto de abelha em mim, mas assim, na minha cabeça, aí eu não vi mais nada, eu desgrudei de lá e caí lá embaixo. Caiu de assustada. Não tinha jeito, morde, né, que lá bastante morde, a ferradinha é pequena, mas morde. É morde, não pica, né, mas morde. E entra no ouvido, né? Aí eu caí lá e fiquei meio desmaiado, que eu bati o peito no chão. Aí ele pegou e arrastou eu um tempão pro chão, assim, até lá pra mais pra cima, e pra me voltar da dor que eu tinha caído, né? E tirar as abeias minhas pra voltar pra casa, né? É, porque eu não podia deixar arrasto, né, da arte que vocês fizeram, né? Aí esperando melhorar, ele catou todas as abelhas de mim e voltamos pra casa. Aí eu fiquei lá bastante dia com dor no peito, me machuquei mesmo, sério. E não contou pra ninguém, né? Não, se contasse, apanhava. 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 Aí isso é uma dor pior. A dor. E eu era tão assim, arteira, olha pra você ver, eu tinha. Vivia com várias arapuca armada. Pegar passarinho. Fazia arapuca pra caçar nambu e caçava. Rolinha. Rolinha. Bomba. O que caía na arapuca a gente comia. Vocês comiam? Comia. Mas nossa. Quem que preparava? Despenava, eu mesmo, tudo limpava. Preparava, se não comia, pendurava lá no fumeiro. Pra secar. Deixava torradinho pra comer. Limpava e depois. Fritava na hora. Nossa, comia tudo. Judiação. E outras carnes assim de caça, tipo tatu? Tatu. Mas caçava tatu que era boa, viu? Só caçava tatu? Nossa. O cachorro a qual podia ser a hora que for, que eu com meu pai ia caçar o tatu. Mas com fisga ou com o quê? Não, com faca mesmo. Enfiava a faca no. Enfiava a faca no buraco. No buraco dele. Buraco que aparecesse, tá? Buraco. Com faca em cima. Aí não, a gente levava, se fosse perto, a gente levava água e jogava água no buraco e ele faltava ele saía, de pasto, né? Aí os cachorros pegavam e o pai já faqueava ele. Aí nós chegávamos em casa, tinha que tirar a casca do tatu. Aí tinha trabalho de madrugada. Tinha que tirar a casca do tatu, tinha que limpar o tatu. Mas o outro irmão não fazia? Aí nós fazia virada de tatu. Mas todo mundo ia, os maiores iam todo mundo. Era muito bom. Todo mundo ia? Ia. Ai. Nós caçava bastante, tatu comia bastante. Então, naquela época podia, né? É, podia. Paca também? Não, esses bichos nós não matava, não. Não? Não, paca não. Acho que nem tinha lá, não sei. Rã também não era costume, não, né? Não. Rã não. Então, vocês saíam muito à noite, né? Parece que vocês não tinham medo, né? Medo não. Não? Não. E assombração, tinha? Tinha, né? Tinha? Como ela lembra? Não, mas é porque
Quando eu era menina e ia passar férias lá em Tocos do Mogi, minha avó contava do bicho peludo que tinha lá. A senhora vai lembrar? Que assombrava todo mundo lá. Ah, então, Ilan, peraí, agora você que vai contar isso. Assim, eu sei pouco da história, né? Porque eu sou mais assim, né? Eu acho que você sabe que você é mais assustada, medrosa, né? Eu tinha medo, eu tinha medo. Porque a minha avó é a mãe do meu pai, que ela morava lá em Tocos do Mogi também. E aí ela sentava à noite com a gente lá na taipa do fogão, fazia lá uns docinhos pra gente lá, falava assim, eu vou contar a história de assombração pra vocês hoje. Aí todo mundo, conta, mas depois já ficava com aquele medo, porque lá nem luz tinha, né? E aí a gente ficava, nossa, e agora? Como é que nós vamos dormir, né? Pensando naquelas histórias que ela contava. Mas tem a história de um bicho lá que arrastava, que ele tinha muito bicho peludo, que não tinha cabeça. Era assim uma coisa peluda que alguém tentou atirar nele e não acertava. Tem umas histórias bem doidas lá e a gente tinha bastante medo dessas histórias. Mula sem cabeça, saci, tinha lobisomem. Muito medo, tinha. E na época de quaresma, né, era aquela coisa assim, da avó falava assim, não pode ficar pulando corda, não pode ficar cantando, né, porque tem que ter respeito, né. Era um respeito muito grande pela época que, né. E aí a gente ficava assim, tudo que a gente queria fazer, eles não deixavam não. E aí a gente tem, né, aquela coisa assim, a gente fala, mas o que, que nós vamos fazer que então? Fazer, não pode cantar, não pode é pular. Mas era assim, era gostoso. A minha avó contava muitas histórias pra gente. Mas o que vocês faziam então? Vocês brincavam escondido? Ah, a gente brincava escondido. É, a hora que virava as costas, pulava na cama, quebrava até cama lá. Pular no colchão de palha, né? Tá bom. Era muito bom. Legal, vamos voltar pra mãe aqui. Volta então. Pra... A senhora não lembra nenhuma história então? Ah, eu não. A senhora nunca aprontou do jeito que a senhora era meia arteira? Nunca aprontou pros outros, não? Até hoje. Apronta até hoje. Mãe, tem umas histórias lá de Bom Repouso que eles falavam que a pessoa xingava muito e aí... Corpo seco. Eles falavam que usar ruim, né? É, cusar ruim. Usar ruim carregou a pessoa, ficou um tanto de dia sumido. Desse menino eu sei, esse era vizinho nosso. Lá na família, eles xingavam muito, sabe? A família inteira briga, só nome feio dentro de casa. Aí tinha um menino deles lá, então, eles falavam que jogava o saci, jogava borracha, jogava a cinza quente neles na cama durante a noite. E aí teve uma noite lá que o menino sumiu durante a noite. O menino sumiu. Aí amanheceu o dia procurando o menino e tal. Aí foram achar num outro bairro, muito longe de casa, tinha muito morro para ir nesse bairro. E era lá na, acho que o bairro da Fazenda Velha, lá, e tinha, era, esse menino estava dentro de uma pedreira, cheio de espinhos, sabe esse espinho que se fala unha de gato? Tá, ele estava entranhado no meio desses espinhos. Diz que foi até difícil para tirar ele desses espinhos. Diz que foi o Saci que levou ele. O Saci que colocou lá, né? Colocou lá. Essa é a história que eu sei. Eu já vi muita história igual essa, né? A criança desaparece e aparece no meio de uma moita de espinheiro que não sabe como que entrou lá dentro. Não sabe como que entrou. Eles falavam isso. Mas também não sei se é verdade, porque não é... Isso já era... É história, né? É. Não sei se... Ô, dona Fia, então, a senhora foi crescendo, né? Foi na escola. Aí começou a sair também. Não começou a sair para procurar namorado, não? Não, não saí. Não podia? Não. Ah, meu pai não deixava. Não deixava? Não. Só podia ser acompanhada? É, só acompanhada. Então como que a senhora conheceu o seu Zé Machista? Como que foi então? A minha irmã fala que foi ela que arrumou para mim. A gente saiu uma tarde e foi no jardim. E elas que viu esse moço passando e disse assim, que viu o moço. falou assim pra outra irmã, falou assim, vamos falar com ele porque isso aqui serve pra casar com a filha. Nossa, e serviu mesmo, né? Serviu até hoje. Tá fazendo 50 anos que a gente casou. E eu tinha na época 17 anos, casei com 17 anos e ele com 32, né? E a diferença era bastante, até na época meu pai falava assim, não, você... Né, você não pode casar com ele, ele é mais velho que você... eu ajudava muito ele, né? Então, ele não queria que eu saísse, né?
Mas aí deu certo, a gente casou e estamos aí até hoje, vivendo bem, né? Então, dona Fia, que a senhora tinha 16, 17, né? Não, mas quando conheceu, pra, né? É, 16 para 17. O que, que tinha na sua cabeça, assim, nesse tempo, em relação a casar, não casar, sair de casa? Ah, eu não sei, eu acho que era só, mas a intenção era sair de casa. Queria pra sair. Da, é, por conta de muito trabalho, né? Então e... só havia uma oportunidade. É, a oportunidade abraçou, acabou. Ah, bem, é esse mesmo. Mas não, foi serviço do mesmo jeito. É assim, é... Não, pelo menos mudou de... Mudou o rumo da história. Mudou de ambiente. Porque assim, quando a gente foi pra Bom Repouso, que a família foi, que meu pai foi também... É, a gente ia pra roça e arrancar batata, né? E levava todo mundo pra roça. Qual a batata que é Angola? Batata Angola, é. Lá o pessoal faz muita lavoura de batata, né? E a gente trabalhava na roça o dia todo e a gente não ficava com nenhum um dinheiro. O dinheiro era pra ele uhum. trabalhar, cuidar cuidar dos filhos e tratar dos filhos, né? Então aí surgiu a oportunidade de casar, né? Como se diz, naquela época eu tava com 15 anos, tava na hora de casar, né? Tem que fazer casar. Uhum. Então... É, a gente tava na época, naquela época eu costumava casar cedo mesmo, né? Mas e assim, meu pai ficou muito satisfeito com né, o genro que ele arrumou e... Sim, não ia entregar era pra trabalhador, qualquer um, né? Né? É. Não tinha vício e aí foi. Tá, foi e viver a minha vida e ele, né? A pergunta que eu sempre faço, namorar era diferente naquele tempo, né? Ah, sim. Como é, era? É. Ah, era a gente na sala, né, até assim umas 8 ou 9 horas e a mãe lá na cozinha esperando. Eu ia embora pra ela ir dormir, né? Não deixava sozinha, qualquer não. Qualquer hora mexia lá no som de fogo que ela tava acordada. Tô aqui. Então era esse namorinho só. Ó, o violeiro botou isso aqui na minha mão, eu queria que o senhor falasse isso aqui. Isso aqui é engá, né? Engá. Engá, é. Comeu muito isso aí. Ah, nossa. A gente vivia pra beira dos rios catando engá. Maracujá, né? Maracujazinho daquele roxinho. Eu tenho aí. Tem? Plantado aqui? Uhum. A senhora trouxe a muda e nasceu aqui sozinho? Não. Foi um senhor que deu pra minha que muda. Que deu, né? Aquilo lá parece que tem menos hoje em dia. Difícil de achar? Difícil de achar. É. Não, mas você vê o tanto que deu aqui em casa. Nossa, né, Nenê? Nossa. Deu bem aqui. É, tá no pé de goiaba lá o pé dele. É, agora brotava brotar de novo, nós comíamos muito. Que mais que vocês comiam do mato assim? Goiaba, pitanga, maracujá, pitanga, araticum. Araticum. E ia buscar a vaca no alto, já levava vara para derrubar os araticum. Para derrubar, é. Mas era bom, né? Aquilo lá é gostoso demais. Tinha uma jabuticaba do mato assim, uma que dá trepadeira assim? Vocês não, chegou não, a conhecer, não? Não, lá na nossa região não tinha. Mas jabuticaba tinha. Tinha, pé de jabuticaba. Amora também. Né? Aqueles moranguinho oco do mato. É, é. Amora daquela de espinho, que sim, dá uns cachos. Claro. É, juá. Ah, aquele juá que é espinhento, é, né? Que dá juá, aquela bolinha cor de abóbora. É. Ixi, a juá às vezes come, né, Liz? Quando vai lá no estoque, eu acho um pé lá, eu ponho pra ela. É. Aquela, sabe aquele que é, parece um abacaxi? É, caraguatá? Nanás, né? É, tem um ananás, né? É. Que azedo pra caramba. É. E tem um outro que é aquelas bolinhas cor de abóbora. Sei. Pra fazer xarope. Uhum. Ah, sim. Fazia também fazia, isso aí? Fazia. A mãe fazia xarope. Fazia disso. Xarope, fazia. Legal. Bom, vamos voltar. Eu tenho uma coisa que eu esqueci de perguntar lá pra trás. Tá atrasando muito seu almoço ou não? Não, nós estamos. Tá bom, tá. Qualquer coisa é com uma paçoca, larga um monte de almoço. Se sobrou muito, se você vai achar. O cachorro não comeu. O cachorro não comeu, é. Pulou em cima da mesa. Não, mas não pula, pula, não. Não pula ele. Ele não pula? O Toby não. O Charlie é o ladrão. O Toby tá aqui. Cadê o Toby? Ali. O Toby aqui, Cata? É, o Toby. Ele não tá aqui, né? É. Eu queria perguntar, porque como a senhora foi a terceira filha, a senhora viu seus irmãos nascer, né? Eu queria saber, a mãe fazia resguardo, fazia dieta? Fazia. Certinho. Fazia dieta, comia 40 frangos. Um para cada dia? Um para cada dia, porque era bastante gente, né? É. Eu podia fazer só para ela, então já era... Certo. Mas meu pai era, nessa parte, ele era... Quem que fazia comida nesse tempo? Era vocês mais velhos? Eu, às vezes meu pai, né? Uhum. E aí, quando a minha mãe tava de dieta, era eu e meu pai que fazia as quitandas, né? Uhum. E matava um frango por dia. Um frango por dia. Pra ela, né? Aí chegava no final da dieta dela, a minha avó fazia aquele chá com arruda e pinga, né? Sim. Pra tomar no pinga. Último dia da dieta. É. É. Pra limpar de uma pra vez, limpar, né? É. E a parteira era minha avó. A parteira era a avó. É, quando a minha avó não podia, era uma tia, da irmã da minha avó. A senhora lembra alguma simpatia que fazia
na hora que, depois que nascia, tipo aquela tesoura que enfiava na parede, assim? Não. Ficava dentro do quarto uns dias? Ficava, sete dias. A criança, é. Por causa do... Eles falavam mal de 7 dias, né? Ficava. Ficava resguardada a criança. E as pessoas podiam entrar dentro do quarto? Vocês não? Nós entrava. Só da não entrava casa, a pessoa pode. De fora. É. As pessoas de fora não visitava antes dos 7 dias. Aquela coisa da criança, as pessoas têm que passar em cima do fogão de lenha ali. A avó benzia. Minha avó benzia em cima do fogão de lenha. É? É, benzia. Mas pra poder entrar no quarto, é isso? Não, como que ela é? Benzia a criança quando a criança estava às vezes muito chorona, ela com quebrante, né? Ela tirava quebrante. Ou o próprio pai tirava quebrante também na camisa. Como é isso? Ele ia até a criança e falava para a mãe, o que eu tiro? A mãe falava quebrante. Ele ia lá fora e jogava, quebrante mesmo eu tiro. Ah. Tirava na fralda, na camisa. Na camisa na dele. Camisa. Ou então, quando estava meio mais difícil, a minha avó vinha e benzia em cima do fogão. Tá. Fogão de lenha. Quebrante, vamos explicar para as pessoas, é quando alguém joga com um olhar inveja em cima dela. Isso mesmo, né? É. Tá, eu ia perguntar agora do umbigo. O que a mãe fazia com o umbigo? Ah, enterrava. A minha mãe em enterrava. Qualquer lugar? Não, tinha um lugar certo para enterrar. Lá onde a gente morou tinha um lugar certo. Aí quando foi da última menina, aí ela acho que deu pro boi comer. Sim, ouvi falar essa história também, dá pro boi comer. O dos outros foi tudo enterrado. O meu umbigo tá lá em casa até hoje. Tá guardado? Numa caixinha de fósforo, não? Não, numa caixinha normal. É? Então. Por que a mãe guardou, será? Não sei. Tinha que enterrar, né? Pergunta pra ela. Vou dar pra Luana comer. Mas se ela sabe... Oi. Dá pra Luana? Ah, é. A Luana é vaca, a né? A vaca. Ô, dona Fia, sabe por que enterrava os umbigos, não? Ah, dizem que é pra pessoa fixar a residência, né? Ou não ser... Não jogar fora para não ser qualquer um na vida. É isso que eles falavam, né? Sim, sim. Tem que ter o lugar certo, né? Da pessoa. Então, dona Fia, a senhora casou. Como é que foi a vida nova? Foi um susto, assim, sair de casa? Foi muito diferente? Ou foi uma continuação natural? Foi, acho que mais uma continuação, né? Foi, assim, para um rumo diferente, porque... Nós casamos, a gente era assim, não tinha nada também, meu marido também não tinha nada, ele só tinha um caminhão que tinha que pagar ainda, né? Foram morar? Foram morar, nós morávamos em Bom Repouso. Aí nós entramos numa casa que tinha só um plástico na janela. Nossa, não tinha janela? Não tinha janela ainda. Aí conforme foi trabalhando, foi... Né, arrumando. Aí nessa época ele resolveu plantar uma lavoura de batata, aí a gente foi pra um sítio... Onde tinha uns meninos que já era amigo dele, que tinha todos os maquinários que poderia auxiliar ele para cuidar da lavoura, né? Aí ele cuidou da lavoura e nessa época eu estava grávida da Elaine, no comecinho de gravidez. Aí nós ficamos lá até fazer essa lavoura, depois voltamos para a cidade de novo. Depois que nós fizemos essa lavoura, nós viemos embora para Pouso Alegre. Aí com o dinheiro dessa lavoura a gente comprou um posto de gasolina aqui, começamos a tocar. Fizeram bem coisa diferente. Aí não deu certo, aí nós voltamos para Bom Repouso de novo, ele foi trabalhar de caminhão, puxar batata de novo. Era muito cigano. E daí também não virou muito, nós voltamos para Pouso Alegre. E foi assim. E aí ele começou a construir e vender. Mudamos bastante, foi ser taxista. Foi empresarial uma dupla sertaneja, que é o Bandeirantes Zé Batista. Ele tinha um trailer, comprou um trailer, foi, gerenciou essa dupla, viajou muito, ganhou dinheiro. Mas quando ele ia viajar, a senhora ficava ou ia? Ficava com as crianças. Não, nunca fui. Quantos filhos que a senhora teve? Eu tenho um casal. Um casal? Um casal. Eu costurei muito para sustentar a família, porque às vezes ia e ficava 15 dias fora, né? E demorava para chegar o dinheiro. Às vezes voltava sem. E eu, nossa, trabalhei muito. Sempre trabalhei. E hoje também, pelo jeito que a senhora é uma pessoa muito ativa. O seu marido também, né? Então, eu costurei bastante, muito na vida, nossa. E depois que os filhos cresceram, casou, aí que eu não trabalhei mais. Mas e aí eu vim para a roça aqui, aí eu tirava leite, eu fazia queijo, eu fazia doce para vender, né?
tudo, fazia os queijinhos. Nesse fogãozinho aí, você fazia os doces? Não, esse fogão, o meu fogão era dentro da cozinha. Ah, tá. Aí eu acabei tirando, porque era aquele fogão sem fumaça, aí veio uma pessoa morar aí, tocou lenha com as portas abertas e protegeu tudo minha casa. Eu arranquei o fogão dentro de casa. Aí isso aí faz um ano e pouco que eu fiz ele. Uhum. Esse aí agora é de pouco. Mas agora nós estamos aí, nessa vida aí, gostosa, boa, tranquila, né? Ô dona Fia, e daqui pra frente, né? O que, que a senhora espera da vida? Só desfrutar do que eu já ganhei, né? Eu não quero construir mais nada, quero viver do que eu tenho, né? Não tem nenhum projeto mais além de viver e desfrutar? Não quero trabalhar para ganhar dinheiro mais não. Uhum. Não precisa também. Já está aposentado disso, né? Também? Eu não aposentei, não. Porque meu marido aposentou urbano, né? E não tão, se eu tiver aposentado rural, eu aposentava porque complementava a renda, né? Tá. E é só ele que é aposentado. Tá certo. Mas o que a gente tem dá pra sossegadinho. E tem os filhos também, que a gente é muito amiga dos filhos, então é a nossa... Tesouro. O meu tesouro. E o que que dá mais prazer pra senhora hoje em dia? Ah, é ver os filhos reunidos. Embora a gente tenha perdido uma parte do nosso tesouro, né? Não sei se você já sabe, né? Que a gente perdeu uma parte do tesouro nosso. Mas a gente tá conseguindo reabilitar de novo. Faz 4 anos, né, Luiz? A gente perdeu o irmãozinho dela com 6 anos. Sim, então. Sim. Então essa aí foi uma grande perca. Mas a gente tá tentando adaptar, né? Mas ele continua vivo dentro da gente, né? Isso aí nunca vai morrer dentro da gente. A gente fala nele, a gente sabe que ele tá bem, que a gente também ficou bem, tá ficando bem. E vão levando, né? Vão levando. Faz falta, né? A gente lembra nele, podia estar aqui, né? Mas tá com Deus, tá bem cuidado. Tá bem cuidado, tá preservado lá, né? Mas foi uma perca muito grande para nós, muito grande. Estamos, né, batalhando para superar e estamos esperando, né? E a saúde? Diga, a senhora está falando. A gente está aqui para passar por, que, né, chegar para a gente tem que passar. Uhum. É porque é nosso, e né? Reinventar, né? Porque a gente não pode viver no luto a vida inteira, né? O luto tem que chegar e passar. Uhum. E para nós, graças a Deus, está passando, já está acabando de passar, né? Que a gente já está caminhando de novo. Mas foi difícil e a gente lembra com dificuldade, mas já supera, né? Legal. Ô, dona Fia, eu agradeço a senhora ter dado entrevista, a senhora é uma pessoa muito simpática, disposta. Obrigada. Eu gosto de pessoa positiva, né? Obrigada. E agradeço a receita também, me receber Obrigado. Aqui na sua casa. Obrigada. Então agora vou liberar a senhora se você terminar o almoço, né? Se precisar de ajuda, estamos aí também. Então agora, né, então eu vou pôr a filha para cantar aí para servir. Cantar? É. Você canta? Eu canto. Mas cadê? Será que o Luiz vai tocar? Vai, agora vai. Ô, Luiz. Vamos lá então? Vamos lá. Se bem vai que lá, então, vai ter que pegar o violão. Ah, você toca também? Vamos tocar lá em casa. Você não sabia disso ainda? Vamos lá dentro. Eu não sei, é tanta novidade que eu acabo esquecendo das coisas. É, então. Vamos lá, porque aqui tem um vizinho fazendo barulho, né? Vamos lá. Eu ia perguntar da minha saúde. A saúde nossa é boa. Isso, eu ia perguntar da sua saúde. Tanto minha quanto do meu marido, a gente tá bem, não tem. Tem só aí uma pressãozinha alta, mas é tudo. O resto tá tudo bem. Graças a Deus. Eu acho que eles ganharam muito mais em saúde depois que morar da aqui, vinda né? pra cá. É, a minha mãe fez exame de vitamina D esses dias, a vitamina D dela tá ótima. Uhum. Tá sol, ótima, né? Sol aqui. Mas meu pai também. Estão bem. Será que o seu pai vai querer falar? Então vamos ver se ele vai vamos querer ver. Falar. Ele é meio inibido. Ele tem muita história para contar, mas tem eu também. Acho que ele tá meio... Se ele quisesse falar, ele já tava aqui grudado, né? Eu acho que ele é meio reservado.